Quando o assunto são os rivais, aquelas pessoas que dão trabalho para o Rafael Agaev, o pessoal sempre ou somente lembra do Luigi Busa da Itália. Tem até vídeo dos dois aqui lutando. O pessoal esquece do Ken Nishimura do Japão, que deu trabalho para ele em algumas competições, muitas delas importantes, por um bom tempo. O vídeo de hoje fala sobre isso. Pega a vinheta! Hey people, se você é novo por aqui, eu sou Estênio Almeida, atleta profissional de Karatê aqui na Polônia, e seja bem-vindo ao canal Atleta Full Time, esse que vocês estão assistindo aqui. É sempre bom falar, porque vai que você caiu de paraquedas, né? E se gostar desse vídeo, considere se inscrever no canal. E se já foi inscrito, já deixa aquele like e compartilha com pelo menos uma pessoa para ajudar o nosso conteúdo a decolar. E a gente tá sempre trazendo conteúdo para vocês. Mas, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Gente, buraco. Rafael Gravel. Opa. Peraí, o Arthur mandou voltar pro lugar. Mudou muito. Vai, simbora. Tocou a luvinha, já era. Rapaz, como é que um vídeo desse, um lutão, velho? Lutão. Entre dois atletas, top, não tem som. Pô, cara, tem jornal. Mas como é que tu bota pra cá um vídeo sem som, cara? Só ajusta. Rafael Gaev já botou a pressão. Olha. Pai, Ken Nishimura é muito alto, cara. Mano. Ele reclamou que a perna dele, o cara, a luva abriu. Eita, rapaz, esse toque por dentro, cara. Toque por dentro. Já tocou ali. Também foi um toquezinho forte, viu? Os dois estão lutando mesmo pra valer. Estão se respeitando, tem que respeitar, né? Olha o tamanho da distância do Ken Nishimura pro HL. Não subiu a perna. Vai bater no cameraman aqui, rapaz. Zero a zero. Rafael Gaev levou a penalidade, empurrou. É numa dessas que Rafael Gaev tá lá dentro, cara. Olha aí, ó. A pessoa vai falar, não, mas como é que deixa chegar nesse tamanho de distância? O cara tá muito em cima. Opa! Passou, a Gaev tentou. Eita! Toma, Ken Nishimura. Foi sujo, foi bater pelo meio das pernas dele. Tudo bem. Segurou. Penalidade para a Aka. Tá fogo, hein, bicho? Não fazia bravo nem o ponto ainda. Rapaz, eu diria que esse Mawashi pegou, mas olha. Aí que eu acho complicado, porque o Arthur de lá, ele não viu nem onde é que o pé bateu, cara. Não viu. Mas deu, tá aí, 2-0. Aka. Passou. Caramba, que puxa. Ixi, mano. Rafael Gaev deu uma martelada no Tetsuya, assim, ó. Ei. Mas foi muito rápido daí, viu? Foi bonito, cara. Foi bonito. Nada. Terceira vez que ele tenta essa Shibarai passando direto. Parece Gekus aqui. Eu acho que foi mal posicionado. Dos atletas, viu? Porque pegou no peito, viu? Segunda vez que ele manda Ken Nishimura pra fora da área. Na pressão. Segundo jogado do Ken Nishimura.
Opa, ixi, rapaz. HF meio que escorregou. Kenshimura, muito grande, cara. Aproveitou e pei. Mano. Caramba, que ponta, velho. Caraca. Vambora, galera. Acorda esse negócio aí, cara. Rapaz, se esse Shiro na Mawashi pega, viu? Primeiro eu acho que a Kenshimura arriava. Mas caramba. Ó a bazuca, viu? Opa. Saiu do exame certinho. É, ele tá querendo fazer o Ippon. Olha, duas derrubadas. Eita. Kenshimura agora é só administrar. E seguir pro abraço. Mais uma penalidade pro HF. Mawashi Chudan, nada. Acabou. Caramba, mano. 5-0. Pau, Rafael Gaeva achou o Kenshimura. 5-0. Iria nunca mais, porque a luta dessa ia acabar 5-0, cara. Mano. Se gostou, já deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito. Comenta aí embaixo a opinião de vocês sobre essa luta e sugestões de vídeos aqui pro canal. Ah, e aproveita e me segue também lá no Instagram. Se beber não dirija, respeite pai ou mãe. Se fizer alguma arte marcial, respeite seu sensei. A gente vê no próximo vídeo. Fui!